Olá, pai! Oi, vovô! Olá, toda a equipe do Itumbiara! Estamos aqui diretamente da Alemanha! Torcendo por todos vocês! Em busca de mais uma vitória! E um título! Pra cima deles, gigante da fronteira! E Mateusão? Bom, meu filho, tô aqui em Fortaleza, mas meu coração tá aí com você. Sempre acreditei em você, sempre acreditei nos seus sonhos. Sei que você é um vencedor no campo de futebol e fora dele. E sei que os times por onde você passou sempre conseguiram acesso e foram campeão. Tô aqui para desejar para você um bom jogo, que vocês consigam a vaga aí para essa primeira divisão do Goiânia. Deus te abençoe, meu filho. Te amo muito, muito mesmo. Abraço. Aqui é a esposa do atacante Cassiano. Tô aqui para desejar uma boa sorte para todos vocês. Que vocês venham alcançar o objetivo de vocês, que é os pontos, né? Que Itumbiara precisa. Vou estar aqui na torcida, nas redes sociais, para torcer para vocês. Traga os pontos para a gente. Nós vamos estar aqui torcendo, que vocês vão ganhar, em nome de Jesus. Oi, gente, eu sou filha do atacante Cassiano e eu vou falar: pai, eu te amo, eu te agradeço por tudo que o Senhor sempre fez por nós, mesmo sendo difícil, mas tudo bem. O Senhor é ótimo, eu amo muito o Senhor, beijo. Salve, PH, teu irmão aqui passando para te desejar uma boa sorte, que Deus te abençoe aí, que você continue sendo esse moleque humilde. Pra cima, moleque, te amo. Pra cima, mostra o que você sabe. Você treinou forte até agora pra chegar aí. Mostra o que você sabe, vai pra cima. Te amo, tamo junto. Força, Nick, que Deus te abençoe, que vocês venham com a vitória. Força, filho, tá todos nós torcendo por vocês todos. Não só pra você, como pra todos os meninos que tá aí. Força, a mãe te ama. Oi, filho, tudo bem? Pai também te ama. Passando aqui, vim pra te falar uma boa sorte pra você e pros seus companheiros, entendeu? Que Deus ilumine vocês aí nessa caminhada vossa. Que domingo vai dar tudo certo e que vocês vão ser campeão domingo já. Tudo de bom, meu filho. Um beijo. Dá uma força da tua família aqui. Tamo junto, é nóis. Pra cima, moleque. Deus te abençoe sempre. Bruno, estamos aqui reunidos para mandar boa sorte para você nesse próximo jogo. Que Deus te abençoe com muita sorte. E nós te amamos! Olá, meninos, tudo bem? Eu sou a Roberta, a esposa do Madison, e eu tô passando para desejar toda a sorte de bênção para vocês neste jogo. Que nosso Deus possa honrar cada um de vocês dentro de campo, que Ele derrame sobre a vida de vocês determinação, ousadia, coragem, que vocês tragam esses 3 pontos. Façam isso por vocês, façam isso por nós da família que estamos intercedendo por vocês, façam isso por essa camisa de tamanho peso. Amor, eu estou aqui intercedendo por você, vida, que o Senhor possa abrir as compostas do céu para abençoar a sua vida, que o Senhor te honre, que te dê estratégias. Saiba que eu tenho muito orgulho de você, você é a minha vida, eu te amo muito. Estou aqui intercedendo toda a sorte do mundo para você, meu amor. Vai lá e arrasa, traz esses 3 pontos para casa, em nome de Jesus. Beijo. Olá, rapaziada do Itumbiara. Que Deus possa abençoar vocês aí nessa reta final dessa competição, que eu sei que tem muitos chefes de família aí lutando pelo sustento dos seus filhos, da sua casa. Que vocês possam ser felizes, que vocês possam dar o melhor de vocês, porque juntos vocês serão mais fortes. E ao meu filho Samuel, que você, Deus possa te abençoar, meu filho. Porque você tem vivido esse grupo, é muito importante, porque você é um profissional. Quero mandar um grande abraço para o treinador Idemar, um grande amigo, e toda a diretoria do Itumbiara, que tem feito um excelente trabalho. Que vocês possam ter essa conquista que vocês tanto desejam e merecem. Um grande abraço a todos vocês. Sejam felizes e vitoriosos. Aqui é José Arthur, pai do zagueiro Arthur Sanches, hoje fazendo parte do plantel do Itumbiara. Domingo, um grande desafio, a equipe em busca do acesso
a elite do futebol goiano e ao mesmo tempo, quem sabe, aquele título sonhado. Cada jogador tem a sua importância no time, cada jogador tem a sua qualidade, o seu potencial. Então vamos juntos, eu aqui de longe, torcendo por vocês, sabendo que a equipe tem condições de conseguir chegar ao acesso tão esperado pela torcida. E Tubiara merece realmente chegar ao topo do futebol goiano. Parabéns, Tubiara. Vamos juntos, fortes, com garra, determinação, porque neste domingo é jogo para quem tem nervos de aço, é jogo para bater o coração mais forte, e em busca da vitória. Vocês merecem chegar à elite do futebol. Parabéns, Tubiara. Juntos, numa força, numa determinação, porque Tubiara é futebol goiano de primeira divisão. Oi, pessoal do Itubiara, aqui é a Heloísa, esposa do Jefferson. Eu vim aqui desejar uma boa sorte no jogo de domingo para vocês e, se Deus quiser, a classificação. Um beijo, amor, te amo. E aí, Jess, boa para nós, meu parceiro. Deixa eu falar, mano, passando aqui só para desejar uma boa sorte para você no próximo jogo, hein? Que Deus abençoe sua caminhada e pedir pros seus colaboradores aí na frente e ajudar também a fazer gol, meter gol, porque se depender de você atrás, eu sei que não passa nada, hein? Paredão, bem demais, meu goleirão. Deus abençoe vocês aí, mano. Boa sorte pra vocês. Boa. Alô, Itubiara! Aqui é a família do goleiro Jefferson Ribeiro. Estamos passando aqui para desejar pra vocês a vitória e, se Deus quiser, a classificação. O nosso presente de Natal é o Itubiara ser campeão. Nós te amamos! Vamos, Jefferson! Beijo! Fala, rapaziada, quem tá falando aqui é o Carlinhos, irmão do Alas. Quero desejar boa sorte pro grupo aí, que vocês continuem nessa pegada, nessa determinação, nessa gana de subir com o Itubiara pra primeira divisão. Papai do céu tem um propósito na vida de cada um, creio eu. E tudo vai dar certo, tenho certeza disso. E pro Alas, eu quero dizer pra ele que eu tô muito feliz vendo ele fazendo o que ele mais gosta, com essa felicidade, com essa raça que sempre foi dele. E que é tudo é no tempo de Deus. Pra cima deles, Glad, vapo! Boa noite, eu sou a mãe do atacante Hudson. Eu estou aqui para dizer que estamos todos na torcida pelo Itubiara. Eu acredito que vocês, jogadores, vão dar o melhor de si em campo, domingo. E para a honra e glória do Senhor, vocês serão campeão. Um beijo no coração de cada um de vocês. Boa noite, eu sou o pai do Hudson. Eu espero que vocês façam uma bela partida, que vocês vão sair daí com fé em nome de Jesus. Campeão, e nós estamos aqui na torcida por vocês, tá? Hudson, eu sou teu fã número um, cara. Beijo, um abraço, fica com Deus. Olá, pessoal. Não tem como vir falar com vocês sem lembrar 2008, onde o Landu e seus companheiros, né, trouxeram para nós de presente o campeonato. Foi um ano em que valeu a pena a gente acompanhar o Tricolor. Então, é com aquele mesmo espírito aguerrido, mesmo espírito vitorioso, que eu desejo para vocês amanhã uma partida abençoada. E Walter e seus companheiros sabem do potencial de cada um de vocês, que vocês deem o melhor e voltem com a vitória para a gente. Mas a gente sabe que cada jogo é um jogo, então acho que a tranquilidade, né, tem que reinar para que saia tudo bem. Então, uma boa partida, que vocês tenham uma volta abençoada também. Beijo para todo mundo. Fala, rapaziada, aqui quem tá falando é o Jefferson, sou pai do Ian. Venho aqui desejar boa sorte a vocês, vamos com tudo, alegria nas pernas, felicidade de estar jogando, é isso que vocês precisam, tá? Toda a determinação do mundo, foco, comprometimento, joguem pela torcida, joguem pelo clube, joguem por vocês e pela família de vocês. Um forte abraço, boa sorte, vamos com tudo, Ian! Oi, filho, passando para desejar boa sorte a você e a todos do grupo. Tenho certeza que vocês voltarão com a vitória. Que Deus o abençoe, ilumine e o proteja sempre. Oi, filho, desejo a você e a todos os jogadores do Itubiara uma boa sorte no jogo de hoje. Lembre-se, sem luta não há vitória. Tamo junto na torcida pelo Itubiara. Boa sorte, Rodriguinho, e toda a equipe do Itubiara. Muita garra, meninos. Vamos lá, por mais essa vitória. Um beijo, Rodriguinho. Nós te amamos. Alô, Rodriguinho, um abraço para você em primeiro lugar. Gostaria de parabenizar você pela fase aí do time que está
aí tentando acesso à primeira divisão. E estamos aqui torcendo por você, viu? Alô, Rodrigo. Estamos aqui diretamente de Recife, Rodrigo. Para te desejar boa sorte para você e todos os jogadores do Itumbiara. Boa sorte, Rodrigo. Tudo de bom. Amamos você. Ô, Gabriel, a paz do Senhor Jesus Cristo, o que eu desejo para vocês é muita paz e muita felicidade e saber as palavras que eu falava com você. Não desista, porque Deus é com cada um de vocês, tá bom? Eu fico muito feliz, fico muito animado de saber dessas boas notícias. Então, não desista, insista com Jesus, que Jesus está do lado de vocês, tá, meu filho? Um abraço muito grande, um beijo para cada um de vocês, tá bom? Tchau, querido. Fica na paz. Boa tarde, meu filho, meu primogênito. Quero te dizer que a mamãe te ama muito. E que estou aqui torcendo por você, que a vitória é sua. Quantos dias, né, meu filho? Quanta luta, sol, chuva. Você correndo atrás, nunca desistiu. Sempre correndo atrás dos seus sonhos. Nunca desistiu que um dia você iria ser um vencedor, né? E chegou o seu dia. Quero te dizer que a sua mãe torce muito por você, seus irmãos também, sua família. Quero te dizer, meu filho, que a vitória é sua. Em nome de Jesus, te amo muito. E você é gratificante ver você chegar até onde você chegou. Viu, meu filho? Porque você lutou por isso. Você é mais do que vencedor em Cristo Jesus. Te amo muito, meu filho, muito. E esse é um dos primeiros de muitas vitórias que ainda vão vir por vir pela frente para você, tá bom? Você sabe que a mamãe não tem muitas palavras, né? Mas, ó, a vitória é sua, a vitória é nossa pelo sangue de Jesus. Aqueles que correm atrás dos seus objetivos, confiando em Cristo, a vitória é certa e garantida e você sabe disso, tá? Tô aqui em oração, continuo no propósito de vitória pela sua vida, viu, meu filho? Fica com Deus. Te amo muito. Você é mais do que um campeão, tá bom? Te amo. Te amo muito, tá, meu filho? Beijo. Forte, papai. Estamos torcendo pra você. Tchau, beijo. Te amo. Oi, Marco. Tudo bem, meu filho? Marco, tô passando aqui pra te desejar boa sorte pra você e pros seus companheiros. Que vocês sejam campeão. Em nome de Jesus, eu vou estar aqui torcendo. Eu juntamente com seus irmãos, vamos estar aqui torcendo, viu? Boa sorte, que Jesus te abençoe, tá? Em nome de Jesus. Beijo, te amo. Fala, Leandro, tudo bem? Vim aqui te desejar toda a sorte do mundo. E me deram essa responsabilidade de estar aqui gravando um vídeo para você, reunindo a família. Um pouco nervoso aqui, também não quero parecer muito robótico, mas tem uma galerinha que quer falar com você aqui. E desejo toda a sorte do mundo aí. Não chora não, segura essas lágrimas aí que a gente está torcendo por você, tá bom? Boa sorte aí. Contigo, te Leandro. Calma aí. Esse é contigo, te Leandro. Saudades. O te Leandro, sucesso. Boa sorte, meu filho. Leandro, poucas palavras aí para resumir o que tem a te descrever. As nossas peladas, quando você com 9 anos de idade me colocava na cara do gol e eu, matador que sou, executava. Sempre soube do seu potencial. E infelizmente não cheguei lá, mas você alcançou seu objetivo, nunca desistiu. Estou feliz demais. Deus te abençoe. Leandro, boa sorte, Leandro. Que Deus está contigo, meu filho. Deus é contigo! Luca Rodrigues, aqui é a sua mãe, desejando boa sorte a você e toda a equipe do Itumbiara. Sangue nos olhos, força, fé, foco. A vitória é nossa, vocês vão conseguir passar por outro acesso. Boa sorte, Deus no controle. Oi, meu amor, bom dia. Eu tô aqui para te desejar toda a sorte do mundo, para você, para sua equipe, que você entre com aquela raça que só você tem, tá? Eu amo muito você, tô com muita saudade de você. E, garoto, vai lá e mostra para que tu veio.
Te amo demais, filho. Muito, muito, muito. Eu lembro quando você saiu do Flamengo e nós ouvimos aquela música. Acredite, é hora de vencer. Essa força vem de dentro de você. Amo você do fundo do meu coração. Beijo, tá? Sorte para toda a equipe. Que Deus acompanhe vocês. Acredite, é hora de vencer. Essa força vem de dentro de você. Você pode até tocar o céu se crer. Acredite. Nenhum de nós já nasceu com jeito pra super-herói. Nossos sonhos, a gente é quem constrói.